implacável vai mergulhar. Tchau. TV Nova. Boa noite, torcedor pernambucano. É com imensa satisfação que está começando o Prorrogação. Já temos os finalistas do Campeonato Pernambucano. De um lado, o Sport Clube do Recife, que bateu o Santa Cruz nos pênaltis. Do outro, o Náutico, que bateu o Retrô. E ao meu lado, Salvino Gomes. Boa noite, Monte. Boa noite aos amigos que estão em casa. Falando muito do futebol pernambucano, né? Um campeonato que chega só à reta final. Os dois times que chegam à final chegaram merecidamente, venceram nos pênaltis. E a gente vai debater muito. O clássico da multidão, porque não foi das multidões, já que só tinha uma multidão em campo. E hoje, com a arena mais vazia, o Náutico passou pelo Retrô, que de novo tropeçou nos pênaltis. No meio de semana, foi eliminado da Copa do Brasil pelo Fortaleza. E hoje, foi eliminado pelo Clube Náutico Capibaribe, também nos pênaltis. O psicológico do Retrô, hein? Vamos falar disso e muito mais aqui no programa. Perfeitamente, perfeitamente. E ao meu lado aqui, olha, é o presidente da Federação Pernambucana, doutor Evandro de Carvalho. Doutor, boa noite, tudo bem? Boa noite. Vou quebrar o prognóstico. Vou quebrar aqui o... Pode sentar. Onde é que estão as cadeiras do Monte e do... Salvino em pé. Salvino. É em pé. Aí, então vamos ficar em pé. Ei, também. O presidente já chegou polemizando. O presidente vai responder tudo, né, presidente? Claro, vai responder tudo, lógico. Vai responder tudo, pronto. O senhor quer ficar no meio, presidente? Fica no meio, pronto. Fica no meio, presidente. Pronto. Fica no meio. Aí. Quem vai sentar é Rafael. Quem vai sentar na cadeira é Rafael. Vamos começar. Presidente, quero perguntar ao senhor. 14 minutos para dizer um vá, presidente. Verdade, um tempo exagerado. Boa noite a você, telespectador da Prorrogação. É um prazer para mim, pela primeira vez, estar aqui ao lado de Monte e Salvino, que são amigos de longa data. Verdade. Mas, de fato, é um prazo muito além da média, que é 7 minutos. Mas por quê? É uma questão técnica. Nós temos uma arena que foi construída para a Copa do Mundo. Para a Copa do Mundo, nós tivemos vultosos investimentos em banda larga, em suporte tecnológico e, evidentemente, ao longo de todo esse período após a Copa do Mundo, a Arena não obteve os recursos para essa linha de investimento. Amanhã eu já estarei tendo reuniões com as empresas que tratam disso e vou buscar, porque naturalmente não pode ser o Estado, para o Estado aportar recurso, existe todo um protocolo de licitação. Então a federação irá buscar meios de investir para melhorar, para ampliar, para poder entregar uma tecnologia maior, um suporte tecnológico maior, de modo que o VAR possa funcionar com mais celeridade. Hoje tivemos um público pequeno e o VAR, em 4 minutos, resolveu a questão, quando no jogo passado nós levamos 12 minutos, porque 2 minutos foi da fase de campo e 12 minutos do VAR. Então nós estamos acima da média de 7 minutos. Vamos investir para buscar situação e condição que isso não volte a acontecer. Daqui a pouco a gente volta. Isso. Vamos para o intervalo que tem muita coisa aqui já rolando. Muita coisa, hein? Se liga. Verão, viva a liberdade de treinar em uma academia do seu jeito com preço imbatível. Planos a partir de R$ 99,90 ao mês e o melhor, sem surpresinhas, com diversas unidades em todo o Brasil e equipamentos de última geração. Vem pra Cell Fit. Sabia que no Esportes da Sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte. A partir de R$ 1 e ganhe até R$ 1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta, não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Tá com problema no radiador do seu carro, seu caminhão, seu trator, até mesmo no gerador de sua empresa? Então vem comigo conhecer a Recife Radiadores.
Recife Radiadores é uma empresa especializada em serviços e vendas de radiadores de pequeno e grande porte. Temos uma equipe especializada para te atender. Recife Radiadores, Avenida Mascarenhas de Moraes, em Biribeira, e também em Prazeres. Inovação e tecnologia. A Gráfica Supra Digital oferece alta qualidade de impressão em pequenos e grandes formatos. Sinalização, vitrines de lojas, adesivação de frotas, fachadas, banners, faixas e adesivos com recorte eletrônico. A solução em comunicação visual que a sua empresa precisa. Com atendimento personalizado, agilidade e excelência no resultado. Faça o seu orçamento através do número 81 98354-8830. Supra Digital, a sua solução em imagem. Estamos de volta no Prorrogação, na minha, na sua, na nossa TV Nova Nordeste. Canal 22, aqui, eu, Salvino, e ao nosso lado, o presidente da federação, Evandro de Carvalho. Presidente, vou soltar aqui minha enquete. É, solta a enquete. Vou soltar minha enquete. Você nem deu o número aí, do WhatsApp. Olha. A gente tá com um cara aqui que já tá bombando. É, eu tenho que lhe corrigir no ar. Presidente, ele diz. Lê o número da enquete. Olha, e lê a enquete. Esse é chato, e o número. Presidente. É, presidente. Porque o programa é chato, tem audiência. Se você é não dá o número demais do telefone, meu amigo. Vamos lá. Quem será o craque do campeonato pernambucano, na sua opinião? Isso. Participe. 989-35-2740. Quem será o craque do campeonato pernambucano? Salvino, me diga quem é seu craque do campeonato pernambucano. Para mim, o time dele não chegou na final, mas o cara que fez a diferença no campeonato pernambucano, né, foi o Fernandinho da equipe do Retrô. Mas, né, o Retrô, infelizmente, de novo, né, em uma semana, foi eliminado duas vezes nos pênaltis. Mas para mim, o cara que fez o diferente. E para mim, outra coisa que eu avalio ainda mais. O time mais entrosado do campeonato pernambucano, eu disse desde o começo, continuo dizendo, é o time treinado pelo Roberto Fernandes, o Retrô, que infelizmente foi eliminado. E isso acontece na competição. Nem sempre o melhor vai à final. E nos pênaltis, o Náutico foi super competente. E parabéns, Náutico, está na final. Presidente, quem é para o senhor o craque do pernambucano, ou o senhor não tem ainda? Sem dúvida, o Fernandinho é um astro, um grande jogador. No entanto, eu não o indicaria agora, como não indico, pelo fato da equipe do Retrô, que na minha opinião é a equipe que apresentou o melhor desempenho em jogos, mas eu não indicaria. Eu gosto muito de regularidade, eu acho que o atleta tem que ter regularidade. Então, o lateral esquerdo, que é um ala do Sport, para mim tem uma performance... Filipinho. Uma grande performance, eu acho que seria um grande nome para essa premiação. Olha aí, na minha opinião, eu vou deixar para depois, o craque do campeonato eu vou deixar para depois, viu? Agora, posso começar a ler aqui? Comece. Porque o negócio aqui... Olha aí, eu mesmo, participo hein? Da nossa Isso. mensagem aqui, ó, 89-35-2740. Quem será o craque do campeonato pernambucano? Isso. E mande perguntas para o nosso convidado, o presidente Evandro de Carvalho. Aqui, ó, já entrou já na pergunta, o Carlos da Torre já disse. Olá, equipe do Prorrogação, boa noite. O craque do campeonato pernambucano é o Lucas Lima. Eita, boa nome também. Bom nome. Para mim, inclusive, o Lucas Lima é um jogador diferenciado que chegou no time do Sport. Outro, Luciano mandando a mensagem aqui. Queria saber sobre o América disputar a Série A2. E aí, ele quer saber como é que vai ficar isso aí, o presidente. Vai ter ainda reunião do arbitral da Série A2? Já tivemos, nós vamos ter a série. Na reformulação do estadual, onde nós reduzimos os clubes para 10 na Série A1, vamos ter a Série A2 e a Série A3. O América hoje, salvo engano, não, o América hoje figura na Série A3. Vavá mandou sua foto, né, tá vendo o programa nesse momento. Pergunta do presidente sobre as condições dos estádios de futebol para a próxima temporada, 2025, mas a gente está em 2024. Eu vou até reformular aqui, presidente. Isso. Assim, alguns estádios do interior, hora tinha luz, hora o gramado não estava ajudando. Como é que é feita essa avaliação, presidente? Nós temos, dentro do Nordeste e do Norte, Pernambuco é o que apresenta o maior número de estados habilitados. A terminologia técnica é acreditados pela CBF. Então, basta nós ver. Nós temos Arena, nós temos Aflitos e Arruda, e a Ilha, que está em reforma. Fora isso, nós temos Bonito, que é um gramado excepcional. Nós temos Afogados, que é um estádio, um gramado excepcional. Nós temos Petrolina, que melhorou substancialmente. E o Central,
o Lacerdão, que pela primeira vez, o melhor gramado, eu acho que do século, foi o deste ano. Agora, era uma dureza jogar. Agora, é evidente que isso passa muito por investimento público, porque a federação não tem. Por exemplo, eu me lembro, o Mendoção, nós investimos junto com o Mendocinha, a federação investiu 150 mil, o Mendocinha investiu uns 300, nós fizemos reforma lá, nós investimos em Caruaru. Agora mesmo eu estou contratando uma perfuratriz, um serviço de perfuratriz para um poço de alta profundidade para o Central. Enfim, tudo isso são demandas caríssimas que, se não tiver aporte financeiro do município, eu quero parabenizar aqui, por exemplo, o prefeito de Afogados, Patriota construiu o estádio e todas as gestões investem muito no estádio. Muito legal, né? Petrolina. Canhadinha, mas tudo organizado. Petrolina, bonito, Afogados. O gramado bonito. O gramado bonito é um tapete. Muito bom. Então, tudo isso é uma parceria, federação, mas tem que ter o braço do poder público, do município, da cidade. Ô Monte, vamos mostrar os detalhes do clássico de ontem? Bora botar o Santa Isso. Cruz e o Sport ontem na arena aí, ó. O mosaico aí, entendeu? Primeiro 3D aí, tá dizendo aí o Rafael, produção aí, ó. E o Santa, Salvino? O Sport começou dando pressão, né? Isso. Na equipe do Santa, mas ainda, me desculpe, torcedor rubro-negro, o Sport venceu nos pênaltis, mas é uma equipe ainda, pra mim, o treinador rubro-negro, ele já começou, inclusive, inventando. Eu não entendi de Fabrício Domingues na lateral. Eu não consegui entender porque a Luiz é titular do time. Romarinho também há um bom tempo não vem do Sport Clube. Até ele fez esse chute, mas o time do Sport, ainda dentro das quatro linhas, é uma equipe que precisa evoluir muito. É muito previsível. Teve, sim, uma pressão. Para mim, o Sport jogou o primeiro tempo melhor, inclusive, que o segundo. Apesar de ter tido o gol que foi anulado e aquela bola na trave no último lance. Para mim, o Sport, no primeiro tempo, se ouve melhor. Mas também... né, não com tanta contundência. E o chute mais perigoso fez o chute aí do Matheus, né, que quase faz um gol e aí poderia ter mudado o rumo da partida. Mas a equipe rubro-negra, para mim, continua ainda muito limitada. Monte. Eu não entendi, Salvino, que Sousa começou com o improvisado do Fabrício Domingues e no final do tempo ele botou o Lucas Ramon, o lateral. Isso, também não entendi. Da vaga. E aí o lance polêmico. Aí, né? Agora aí o seguinte, o VAR aí foi preciso, viu, Salvino? Foi impedimento mesmo, demorou, mas o professor, demorou, como o presidente disse, foi uma enormidade. Aí estamos nos pênaltis, né? Isso. O Sport foi competente, bateu bem todos os pênaltis. E aí o melhor jogador da partida, na minha opinião, acabou perdendo o pênalti, foi o Totti. É um jogador de muita qualidade. Né? Como o presidente já disse, com a gente conversando aqui, poderia até, já que o Santa acabou o ano, poderia ser contratado por um Náutico, por exemplo. E até falando na lateral do Sport, fora o Pedro Lima, né? Ele tinha bola para ir até para o Sport. Eu acho o Totti um jogador que tem qualidade. Eu acho ele melhor, Salvino, do que os próprios reservas do Sport. Sim, sim. Para mim, o técnico desprestigiou todos os reservas. Para mim, tem que mandar todo mundo embora. É. Se o meu treinador, eu tenho um reserva do lateral, eu coloco um meia na lateral, então o meu lateral não serve. É. Meu lateral reserva. É. Não sei se o presidente pensa assim, que acompanha o futebol há muito tempo. Hein, presidente, o que o senhor acha disso? Sem dúvida, o lateral do direito do Sport. O menino da seleção é muito bom, né? Pedro Lima. Excepcional, um jogador a nível de seleção brasileira, dentro de alguns anos. Não jogou ontem, fez falta. Não jogou. Agora, os reservas, realmente, na minha avaliação, o Totti teria espaço tranquilamente. É um jogador maduro, completo, eficaz, forte, apoia, marca. É um grande atleta. Agora, presidente, recebi uma pergunta aqui de Renan de Camaragibe. O senhor falou com a gente off, mas aí é muito legal, porque o torcedor já vai perguntar: presidente, como é que o senhor é presidente da federação? Como é que o senhor pode deixar as faixas da torcida organizada do Esporte? O senhor falou em off com a gente, mas o senhor coloca aqui ao vivo. Ele falou o que ele vai fazer. Quem foi que falou isso, Salvino? Foi o Renan de Camaragibe. Salvino, como é que o presidente pôde permitir que tivesse no estádio de ontem, no jogo do Esporte, as faixas da torcida jovem? Boa pergunta. Eu não permiti. Eu proibi. Infelizmente... a polícia entendeu de deferir. Eu ainda atuei até minutos antes do jogo com os coronéis encarregados. Tentou retirar antes ainda? Tentei retirar, colocava a segurança privada, solicitei da polícia, mas infelizmente, até onde eu sei, também fui informado que o Ministério Público também concordou, também autorizou. Eu entendo que é um absurdo. Então, na final não vai ter, presidente? Não, eu vou ingressar na justiça para proibir. Entendi. Pela federação... Tanto da torcida do Esporte como a torcida do Náutico também, as duas? As torcidas que foram extintas, quais foram? Torcida jovem. Não adianta criar
Torcida Jovem do Esporte. É uma sucessora, isso é uma fraude. Então, para mim, é a mesma torcida. Então, tem que ser proibida, sim. E conseguiram, desta feita, contra a minha vontade, eu entendo que foi um equívoco enorme da polícia e do Ministério Público, e eu vou tomar medidas judiciais para proibir o acesso nas duas finais, seja do Náutico, que é Fanáutica. Fanáutica, que também foi extinta. E a do Santa Inverno Coral também está extinta. Mas a do Santa Cruz não vai jogar. Vai, então seria a nova jovem, que é chamada de Jovem Leão, se eu não me engano. Torcida Jovem do Leão. É alguma coisa assim. E seria a do Náutico. Nós temos que proibir as duas. E já que a polícia e já que o Ministério Público, até onde eu sei, não tem esse... Não proibiu, né? Não tem esse mesmo pensamento meu e foram contrárias à minha decisão de retirar as faixas, eu vou à justiça para obter a proibição do uso dessas faixas. Agora, eu não tenho o poder de chegar lá e eu próprio tirar. Eu vou ter que ter o respaldo, vou ter que ter a força de uma decisão judicial que determine isso. Presidente, Mauro Beckham, da onde? Cadê? Mauro Beckham mandou uma mensagem lá de Ouro Preto, disse: presidente, porque o Campeonato Pernambucano, o senhor vai falar, vai responder a ele, tá bombando, só pergunta pro presidente, porque o Campeonato Pernambucano volta a ser como antes, presidente, com os times da capital jogando no interior, e os times do interior jogando em casa, já que praticamente nesse campeonato, o senhor tem como corrigir isso, foram só jogos no Grande Recife? Boa pergunta. Primeiro porque, outrora, nós tínhamos 20 clubes, já tivemos 16, 14, hoje nós só temos 10. Segundo, outrora, a federação era que determinava o modelo de campeonato. Desde que eu assumi, nós temos uma legislação que a federação nem vota e nem tem poder de veto. Ou seja, eu não determino o modelo do campeonato e nem estabeleço o formato da competição. São os clubes que decidem isso. Então, quando os clubes decidiram, a arena é equipamento público. Qualquer equipe pode jogar na arena, primeiro. Segundo, o mando de campo é do clube. Eu não tenho como proibir o clube, por exemplo, o clube A, o B ou C, que não deseja jogar na sua cidade, porque por qualquer motivo, e deseja jogar em outra cidade. Desde que não haja inversão de mando de campo, a lei permite. Então, se o clube de Timbaúba sai de Timbaúba e vem jogar no Recife com Santa Cruz, ele só não pode jogar no Arruda, mas ele pode jogar na Arena, pode jogar no Campo Neutro, né, presidente? Campo Neutro. Aí, muita gente me pergunta, mas a Arena... O Retrô joga lá e o Sport joga lá. Mas a Arena é um estádio público. Isso. Todos os clubes indicaram a Arena como seu segundo estádio. É como o Maracanã. Quem joga no Maracanã? Flamengo, Fluminense, Vasco e Botafogo. Quem joga outrora no Internacional, no Grêmio, quando era o estádio público? Quem joga no Mineirão? Cruzeiro, Atlético. Isso. Então não há como a federação proibir, porque isso é um direito do clube. Agora, nós vamos novamente sugerir que os clubes se esforcem para jogar nas suas cidades, mas eu não posso impor tal medida. Ô, presidente, o Anderson André de Caruaru, obrigado pela audiência em Caruaru, é gigantesca. Boa noite, equipe de prorrogação. Os órgãos públicos da federação têm que mostrar à sociedade pernambucana que tem poder para acabar com esses marginais que estão acabando com o nosso futebol, que dizem ser torcedores organizados. Anderson de Caruaru, e para ele o craque do campeonato pernambucano, foi logo duas de uma vez só, é Lucas Lima. Lucas Lima tá bombando aqui, hein? Bora colocar o torcedor na Arena de Pernambuco, a entrevista, isso, a resenha. Vamos e tudo botar mais. Aquele torcedor famoso do esporte? Vamos botar. Show isso aqui? É, o coração tá em tempo de sair pela boca aqui, rapaz. É demais, é incrível. E tomara que hoje seja uma festa da paz, porque o esporte não pode ser punido da maneira que foi. Então aqui a gente vai ter a oportunidade de dar exemplo para o mundo de que nós somos da paz e que a torcida do esporte é uma das torcidas mais belas do mundo. Qual é a emoção? Qual é a emoção de ganhar do Santa Cruz? A emoção é a mesma, né? A gente já está acostumado, sempre ganhar do Santa, é igual o Neto Baiano diz, está tudo normal em Pernambuco. Uma coisa, foi para os pênaltis, pensou que ia perder? Nunca, jamais. O que é que achou do jogo de hoje? O jogo foi um vareio, de bola, a gente perdeu um jogo desse. Espéria, tricolor, até nunca mais, vai virar nova Tacarejo,
Foi o vareio, foi o vareio de bola. A gente perdeu um jogo desse. É a maior justiça do futebol. Mostrou que o Sport. É Pernambuco. Quem é? É o gigante do Nordeste. Tamo junto! Que nunca perdeu um jogo. Isso aqui é pé quente. Essa menina aqui, essa princesa, é pé quente. Nunca perdeu um jogo. Aqui com o André. André, você é um defensor de Sousso. Gosta do trabalho. Mas hoje ele... Hoje não, há muito tempo que ele tá muito mal. O Sport tá evoluindo, deve evoluir. Futebol hoje foi horrível. Futebol lento, futebol sem profundidade, horrível, horrível, horrível. Por mim, não vai ficar muito tempo no Sport, não. É pelo menos valer pela vitória, né? Tirar o ganho do Santa Cruz já é uma grande coisa. O que achou do jogo de hoje? Muita emoção? Pô, o Santa ficou pipocando o jogo todo, pô. 5 anos agora, né, sem ganhar pro Sport. 5 anos, então tem que respeitar. Mas é isso aí, é isso aí. Vamos embora, vamos embora. Beleza, então aí. Voltamos, voltamos, voltamos. Presidente, me diga aí, eu queria saber se o senhor tem alguns números aí pra soltar, algum tipo aí. Do sucesso do campeonato pernambucano ou insucesso? Do sucesso, explicar. É o insucesso. Uns vão dizer que é sucesso, outros dizem que é insucesso. Boa pergunta. Vamos atingir cerca de 400 mil espectadores ao final do campeonato. Já ultrapassamos 300 mil. Nós temos o maior público da história da Arena. Superamos os públicos da Copa do Mundo. Incrível, hein? Tivemos de pagante 45.492. Temos a maior média de público de todos os estados do Norte, Nordeste e Centro-Oeste, mais de 6 mil pessoas por jogo, com mais de 70 jogos. Classificamos, naturalmente, os nossos 3 times para a Copa do Brasil, mais os 2 para a Série D. E batemos o recorde da Globo, 50 pontos numa semifinal de estadual. 50 pontos significa, para você, telespectador, 1.460.000 pessoas assistindo o jogo. Um recorde da Globo. Ou seja, na proporcionalidade, população do estado e índice de audiência, nós temos o maior público do Brasil em campo, respeitada evidentemente a população. E na proporcionalidade de índice de audiência, nós temos o maior do Brasil. Tanto em TV fechada, como na TV FPF, que retransmite com vocês mesmos, isso, que fazem a transmissão e nós cedemos para a GOT. A grande TVI. Como com a Globo na transmissão aberta. Então, Pernambuco, esse ano, superou os 20 últimos anos em estadual. Então, é um privilégio para mim dirigir uma federação. E tivemos também a belíssima notícia da pesquisa da Rede Globo, do GE, etc., que colocou o Sport como o maior clube, o clube com mais pontuação, o clube com mais conquistas do Norte, Nordeste, Centro-Oeste do Brasil, já que o Nordeste é a área mais representativa. Então, tivemos o Sport em primeiro lugar, o Bahia em segundo, o terceiro Fortaleza, que vem crescendo muito, isso, e assim sucessivamente. Então, de parabéns o Sport, de parabéns o nosso futebol e de parabéns você, torcedor, e você, torcedora, que faz a grandeza do nosso futebol. Daí porque a federação não abre mão de manter o seu estadual. Bora botar Sousso agora para falar. Sim. Aqui. O presidente foi expulso, vai pagar a suspensão dessa vez. Não joga também, não participa no banco de reserva no jogo da final, não. Bota Sousso. Hoje Santa Cruz repetiu sua atuação de primeiro tempo de jogo anterior. Mas é um trabalho muito agressivo em marcação individual, persecuções, marcação individual. Nós trabalhamos muito como poder descomponer, desativar essa marcação, mas primeiro tempo eu acho que tivemos jogadas para alcançar a vantagem, mas também a equipe sofreu muito passe por dentro, mas Santa Cruz estava fechado ao médio, fecha, quita e ataca, mas eu acho que foi um partido complexo, um jogo muito complexo, e valorizo principalmente a classificação, sempre com um sentido muito crítico da produção de nossa equipe. Voltamos. Eu quero comentar. Não, antes de você comentar, certo, eu quero dizer que eu fui de metrô ontem para a Arena de Pernambuco. Fomos, né? Fomos para a Arena de metrô. Demorei 30 minutos só vindo. Foi rápido. Vim pegar o metrô, presidente. Foi tranquilo. Peguei o ônibus e eu tenho que falar o que é certo. Assim, não tive estresse. Gente, torcedor reconheceu um monte. Torcedor reconheceu. Brincou com a gente. É interessante você evitar, às vezes, ir de carro. E sem carro.
vai de metrô, que na volta eu voltei de carro, a gente demorou quase duas horas. Duas horas para sair da arena. Entendeu? Isso aí é o que eu tô dizendo aqui. Eu como consumidor do programa, que a gente faz o programa, fez a matéria. Isso é em todo lugar do mundo, Monte, da Copa do Mundo. É. Nós temos que elogiar aqui a governadora Raquel e todo o seu staff, Daniel, e todos os seus secretários, com os ônibus especiais, isso. Com a operação do metrô. Isso. Então, isso tudo é evolução. Agora, é evidente que se você colocar carro, seja em Wembley, seja no Horas de Bola nos Estados Unidos, vai engarrafar, trava, não tem como. Nós tivemos, se você considerar população que foi trabalhar, funcionários internos, isso. Mais os externos que vão para lá. Os torcedores. Não, 60 mil pessoas na arena, não tem como, isso. Tem que ir de metrô e tem que ir de ônibus. Agora posso comentar sobre o jogo depois do nosso presidente. Eu acho que a governadora deveria enfatizar isso aí, isso, né? Importante. Bora, Salve. Agora pode comentar aí você como comentarista. O torcedor, teve um torcedor que você falou ali, que ele disse, olha, o time está evoluindo, e eu continuo dizendo isso. Desculpa, torcedor do esporte, mas a vitória foi importante, foi em cima do Santos, um rival histórico, centenário, mas dentro das quatro linhas o time do esporte deixa e muito a desejar. Continua com a lentidão de sempre, continua com as laterais. O presidente falou até de Filipinho, ofensivamente ele é muito bom, mas ele precisa de uma cobertura, defensivamente vai muito mal. Né? Colocar o gringo na lateral direita, agora que eu esqueci o nome Fabrício dele. Domingos. Fabrício Domingos na lateral. Foi, para mim, uma catástrofe, porque, na verdade, você desqualificou todos os reservas. A manutenção do Alan Ruiz, eu não consigo entender, né? Eu não consigo entender mesmo. E aí eu vou colocar mais, tá dando close aqui por causa da minha vez, que eu tô me arretando já. E outra coisa, é impressionante, tem que sair, ele mexe no time todo para não tocar no Alan Ruiz. E o Felipe no meio de campo, partida de novo horrorosa, e então alguns jogadores do esporte, o menino Fábio Matheus, porque não entra em campo, a gente não consegue entender. Então, muitas coisas no time rubro-negro, e aí a gente já viu que tanto o Barleta como o Lucas Lima, as duas camisas, as três primeiras camisas do esporte, além, claro, do Kaique França, que foi um grande campeonato, muita gente dizendo que ele é o melhor do campeonato, tem que ser para esses caras. Kaique França, camisa tua. O Barreta, camisa tua. Lucas Lima, camisa tua. E o Pedro Lima. O resto do time do esporte é uma grande interrogação. O time continua evoluindo, como disse o torcedor. Desculpa, torcedor rubro-negro, mas essa é a verdade. Para mim, a equipe rubro-negra continua deixando muito a desejar. Tem um elenco estrelar, 3 milhões de reais a folha, mas pegou um time, com todo respeito ao Santa Cruz, é rival, é tudo, mas é um time sem divisão. E aí, aquela coisa, o time do Santa Cruz jogou de novo, de igual para o esporte. Na minha parca visão, que eu não entendo nada de futebol, é inadmissível. Não é o clássico que vai definir isso. O time do esporte é muito fraco, tecnicamente e coletivamente. Culpa de quem? Desculpa, é sua, insosso. Você continua com um time muito insosso durante o campeonato. Vamos botar agora, para mim, o melhor treinador do campeonato pernambucano. Para mim também. Itamar Schurri. Tirou leite de pedra. Tirou leite de pedra. Eu vejo que foi um grande jogo. E o Santa Cruz mostrou por que é uma grande equipe, por que tem um grupo tão competitivo. Fomos eliminados, mas nós temos aí mais, né? Mais um jogo aí que são somados a esse de hoje, dentro dos 90 minutos, nos 100 minutos, aí nós temos 8 jogos que a equipe não perde, e isso demonstra qual é a grandeza dos seus atletas, a qual eu tenho que parabenizar. E todo o trabalho que foi feito aí em tão pouco tempo. Então, triste para a não classificação, mas muito grato aos atletas pela entrega, pela disposição, pela atitude que tiveram, né, de vir jogar e buscar essa vitória como todos nós tentamos nessa noite. Vamos agora falar dela, né? Vamos falar dela. Salvino, claro. Você tá malhando? Tô, né? Nasceu fit, né, meu amigo? Isso mesmo. A melhor academia, sem burocracia, isso. R$ 9,90. A academia do seu jeito, a Selfit. A partir de R$ 99,90. R$ 99,90, a partir disso aí mesmo. E eu digo a você o sem seguinte, sem taxa, olha, sem multa e sem anuidade. Isso mesmo. Sem taxa, sem multa, vestiário climatizado, tudo isso na Selfit. A Selfit, a academia do seu jeito. Sempre tem uma Selfit pertinho de você. Tem no interior, tem no Brasil todo. São centenas de academias e parabenizar todos da Selfit. O atendimento é VIP. E outra coisa, né? Diga. Várias corridas que acontecem, que eu costumo narrar. Teve a corrida das mulheres, vai ter corrida no mês que vem. A Selfit está em todas. Faz o pré-aquecimento e é muito legal. Então, parabéns à Selfit, que investe no atletismo pernambucano. Quem ganha a corrida ganha um ano. Quem vai em segundo, 6 meses. E quem fica em terceiro ganha 3 meses de academia Selfit em todo o Brasil. Isso mesmo, a Selfit. A partir de R$ 99,90. Isso. Fica aqui o agradecimento à Selfit. A todos da Selfit. A todos da Selfit.
Vamos embora falar agora. Presidente, tem alguma pergunta para o presidente? Tem, não, meu tem, filho? Meu amigo, impressionante. Meu amigo, o presidente era para vir o primeiro presidente, programa. Presidente, vou lhe dizer, presidente, o senhor é o convidado que mais teve pergunta. É tudo para o senhor, ninguém quer falar mais. Pergunta ao presidente Salvino. Ninguém quer falar mais do Santa Maria. Ninguém quer falar mais de nada. Vê só, o cara Salvino, a Federação do Ceará quer tirar o esporte da Copa do Nordeste. Isso. A Federação Pernambucana diz que tu vai defender o esporte ou não, presidente? Essa pergunta é que todo mundo quer saber. Está todo mundo dizendo que o senhor não quer defender jogos, o esporte. Isso são oito jogos mesmo, presidente, vai ficar... Que rubro negro, o senhor é torcedor do esporte. Eu sei. É verdade. O torcedor do esporte, que eu sei. Vamos lá. O esporte foi apenado com a medida monocrática, que nós chamamos, que foi o liminar, punindo o esporte com 10 jogos. Esses 10 jogos, nós reduzimos, eu fui ao julgamento, acompanhando o doutor Rodrigo, que é o diretor jurídico do esporte, e nós reduzimos para 8. E isso antes das prisões. Aproveitar aqui, parabenizar o secretário Alessandro e a secretária Dominique, e o delegado encarregado das investigações e toda a Polícia Civil, prendemos já um grande número de marginais e outros tantos mandados de prisões. Isso vai impactar enormemente no julgamento do recurso. Então, nossa expectativa é pedir a absolvição do esporte, porque, do ponto de vista jurídico, o esporte não tem como ser responsabilizado por um atentado criminoso de marginais fora do limite da lei, que é a chamada responsabilidade objetiva. A lei determina que o clube só responde até 5 quilômetros. Isso ocorreu a 8 quilômetros. Então vamos buscar a absolvição do esporte. E tem uma coisa em direito, Salvini Monte, quando nós ensinamos, que é o seguinte. E eu fui professor de direito aí por 2 décadas. Quando nós ensinamos direito, nós dizemos o seguinte. Papel cabe tudo. E microfone comporta tudo. Então, se alguém fala qualquer bobagem, se alguém fala qualquer aberração de que vai fazer isso, vai fazer aquilo, isso fica do lado do folclore e nós que somos operadores do direito não damos atenção a isso. Cada um sabe o quão ridículo pode ser ou até onde pode ir buscando aparecer, né? Aquela história de colocar uma melancia na cabeça. Então, para nós, o que interessa só é a parte jurídica. Ô presidente, já tem outra pergunta, já emendendo o um negócio de torcida. Eu posso ir pro break? Já, não, dá 10 segundos, que ele vai responder curtinho. Ou então, passa. Depois do break, depois pronto. Eu vou fazer a pergunta, depois do break, o presidente responde. Vai ter torcida única, vai ter duas torcidas, o presidente responde depois do intervalo. Pronto. Vamos para o intervalo, isso. Daqui a pouquinho a gente faturar. Volta. É isso mesmo. Esportes da Sorte, você se diverte até... De graça! Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Tá com problema no radiador do seu carro, seu caminhão, seu trator, até mesmo no gerador de sua empresa? Então vem comigo conhecer a Recife Radiadores. Pequeno e grande porte, temos uma equipe especializada para te atender. Recife Radiadores, Avenida Mascarenhas de Moraes, em Biribeira e também em Prazeres. Nesse verão, viva a liberdade de treinar em uma academia do seu jeito com preço imbatível. Planos a partir de R$ 99,90 ao mês e o melhor, sem surpresinhas, com diversas unidades em todo o Brasil e equipamentos de última geração. Vem pra Cellfit! Inovação e tecnologia. A Gráfica Supra Digital oferece alta qualidade de impressão em pequenos e grandes formatos. Sinalização, vitrines de lojas, adesivação de frotas, fachadas, banners, faixas e adesivos com recorte eletrônico. A solução em comunicação visual que a sua empresa precisa. Com atendimento personalizado, agilidade e excelência no resultado. Faça o seu orçamento através do número 81-98354-8830. Supra Digital, a sua solução em imagem. Estamos de volta na minha, na sua, na nossa TV Nova. Canal 22 em Recife, canal 13 no interior, por aí, certo? Vamos soltar aqui a enquete. Quem é o craque do campeonato? Quem será o craque do campeonato pernambucano? O meu craque do campeonato ainda vai sair, mas
eu acho que é o Fábio Matheus. Fábio Matheus, que pra mim é pra ser titular no time do Sport. Se é da final, eu boto o Lucas Lima. Pra mim é o cara que tá fazendo a diferença no time. Se for da final, com o Lucas Lima. Eu falei da primeira fase. Pra mim, da primeira fase, o melhor jogador foi Fernandinho. Kaique França, é o de Rafa é Kaique França. Kaique França também. Pode ser também. Boa escolha. Reginho, qual é o seu craque do campeonato? Lucas Lima. Nunes. Lucas Lima aí, ó. A produção aqui na presidente, o cara que já falou, não foi? Foi. Não, ele disse que não é... Ele vai esperar, ele vai esperar. É meritocracia. Ó, o Edinaldo Rodrigues, Salvino, você ouviu o técnico do Sport falando, né? Mas eu vou dizer aqui, a gente lê crítica também. Salvino Gomes, veja bem, você disse que o Santa jogou ontem de igual para igual com o Sport, na proposta tática de se defender foi, irmão. E até chegou e beliscou algumas vezes. Isso. Então você viu outro jogo, claro, cada um vê o seu jogo. Eu vi um jogo, o presidente viu outro, o Monte viu outro. E aí a gente vai convergendo, divergindo. O programa é democrático mesmo, pode criticar. Está com um símbolo bem grandão do Sport aqui, mas... Salve. A verdade... Mas a gente tem imagem que é interessante e isso aí vai ajudar o Sport. Ah, vai? Aí, ó. A imagem da Polícia Civil, isso aí, presidente, foi a Polícia Civil mandou essas imagens pra gente, prendendo três suspeitos do... Foram quatro, não? Não, três... dessa imagem são três. Aí, ó. E aí, presidente, o senhor tem alguma coisa dessa aí, presidente? Claro, e tem três ou quatro foragidos que nós estamos à procura. A federação, desde o primeiro momento, estabeleceu aquele sistema do disco de denúncia para premiação, para as pessoas sejam presas. Nós já vamos alterar amanhã para ampliar esses fugitivos. Quem der informação de que eles sejam presos, nós vamos pagar, nós vamos gerar prêmios. E parabenizar novamente o secretário Alessandro, a secretária Dominique, toda a Polícia Civil, a Polícia Militar, que deu suporte operacional. Muito legal, nós temos que prender esses bandidos de verdade. Presidente, isso aí ajuda o esporte em alguma coisa? Você como advogado... Sem dúvida nenhuma. Só apenas o fato de nós termos informado ao tribunal que a Polícia Civil havia instaurado o inquérito, a redução foi de 10 partidas para 8. Quando nós chegarmos agora no julgamento com todas essas pessoas presas, com todo o aparato dessas torcidas proibidas aqui pelo ato meu de torcida única, com proibição de faixa, tudo isso vai impactar na exclusão de responsabilidade do esporte, que é o que nós queremos. É o chamado excludente de ilicitude. Isso é uma figura jurídica onde aquele réu não deu causa, não existe nexo causal, portanto ele não pode ser condenado. Então isso é mesmo. Isso que nós vamos fazer. Pronto, isso mesmo aí. Ó. Participe da nossa enquete 8935-2740. Outra pergunta para o presidente. Manda tua mensagem, quem será o craque do campeonato. E também manda tua pergunta, ou para mim, ou para Salvino, ou para o presidente. Não tem para a gente, eu só tenho presidente. É para fazer o quê? Tiago Arruda está sendo presidente. Para os times que vão parar, como o Santa Cruz, que é uma tristeza muito grande ser um time do tamanho de Santa Cruz, dia 18 de março, acabou o ano, né? 3 meses, né? De 3 meses só de trabalho. Né? Agora, ele perguntou, presidente, o senhor vai criar algum campeonato da Copa Pernambuco, ele está perguntando. Aí o presidente falou em off, fala aqui para todo mundo. Nós temos já muitos anos. Será que o Santa pode jogar? Sabe? Pode. Nós, jogar, né? Nós fizemos, editamos e realizamos a Copa Pernambuco. Só que, observe você, torcedor, e você, torcedora. Para que a competição exista, é preciso que os clubes queiram jogar. Quando você fala numa competição profissional, o clube do interior, ele terá que fazer, no mínimo, por força de lei, um contrato profissional com todo o plantel de 28, 30 jogadores de, no mínimo, 3 meses. Então, não é fácil, mesmo a federação pagando todas as despesas, não é fácil. Agora, o que é que nós podemos fazer? Se nós não conseguimos implantar um campeonato global, nós podemos fazer cópia tópica. O Santa Cruz jogar com o time da Paraíba, daqui ou dali. Apesar de que todos esses clubes vão estar jogando competições nacionais. Isso. Então, o nível de dificuldade é muito grande. Nós estamos trabalhando nisso. O Santa Cruz já está no mercado para emprestar os seus jogadores, para poder não ter o custo do pagamento do salário e para poder manter esses jogadores em atividade. Eu, por exemplo, Salvino, Monte. Diga. Eu disse a Becker, disse a Paulinho, eu digo, olha, se eu fosse hoje gestão do Náutico, 5 jogadores de Santa Cruz, 5, eu levaria. Diga aí. O goleiro. Bom goleiro. O meia, o camisa 10. Totti. O lateral direito. O Matheus Melo. Matheus Melo. O Totti. O centroavante que vem de São Paulo, o grande. Bertoluzio. E o baixinho atacante pelo ala esquerda. O garoto, o Thiaguinho. Thiaguinho. Esses 5 jogadores eu contrataria e jogaria no plantel do Náutico.
Vamos falar no Náutico agora, torcedor Alvirrubro, tá felizão, hein, Salvino? Isso, feliz, mas passou sufoco, hein? Passou sufoco? O Retrô no segundo tempo deu deu o quê? Você vai falar o quê, Salvino? Deu um amasso no Náutico, amassou. Amassou o Náutico. Segundo tempo, amassou. Esse é o gol, né? Olha aí, protagonista do jogo, né? Isso, mascote. O cara, o mascote foi o cara, foi herói e vilão. Tem e aquela vilão. Música, você e é meu herói, é meu vilão, é meu bandido. Foi o mascote. Eu acho que já descobri qual é o problema do Retrô. Qual é, presidente? O Retrô é um time de série B de bola. Por quê? Não de D, porque é um time altamente qualificado. Sim. Com uma estrutura fantástica. Eu até já brinquei com o Lécio. Lécio, pega esse pessoal e leva pra treinar num campo lá do Central, quando o Central treina, ou algum tipo pra jogar no buraco. Porque quando esse time for jogar Série D, só joga em gramado de arena. Só treina em gramado de arena. Só é time de Série B. Tem que treinar lá na várzea. É time de Série B. Pra jogar Série D é muito difícil. Mas muito tem que difícil. Sair da D pra C, pra depois pra B, né? Não, olha, eu confesso, eu tenho certeza, no dia que o Retrô sair da D, ele chegará na A. Eita. Não tenho nenhuma dúvida Olha disso. Olha a colocação do presidente aí. Náutico supera o Retrô nos pênaltis e está na final do Pernambucano. Salvino, hoje eu vi Fernandinho diferente. Vi. É, porque por isso que o técnico Roberto Fernandes botou ele no jogo, porque ele estava um mês e meio parado, ele estava totalmente deslocado, aí no jogo contra o Fortaleza já jogou melhor. É um craque. E hoje é um craque, é muito craque bom jogador. De bola. E é bola, tem bola para é jogar, novo, né? Vou falar uma coisa aqui, viu, torcedor? Aí é a opinião minha. Joga na Série A. Joga na Série A. E joga no, ele joga no time do Sport, da Série B. Joga. Ao lado de Lucas Lima, ele fazia uma dobradinha ali, dois jogadores canhotos de muita qualidade. Ele joga na minha visão. Joga ele tem bola para jogar no time do Sport. Joga em muitos times da Série A. É muito bom jogador, diferenciado. O gol aí, teve também um gol impedido, né? Foi, mas foi impedido. Foi impedido. Mesmo. Aliás, um lance dificílimo, raro, lance ajustado. E parabéns à equipe do VAR, parabéns a todos os nossos árbitros que foram treinados para poder coordenar e entregar as imagens à empresa para poder fazer a avaliação correta. Foi um lance dificílimo. Presidente, o senhor falou agora no VAR. Eu queria perguntar ao senhor e à produção se fica ligada... Aí é o gol que ele perdeu. Esse gol aí foi a classificação do Santos. Do Retrô. Na hora que ele deu aquele lençol, isso aí foi o gol que foi impedido corretíssimamente. O gol que o mascote perdeu. Na hora que ele deu o lençol no goleiro, o gol ficou escancarado, deve ter batido de primeira. Ele bateu de primeira, presidente. Porque o zagueiro não estava chegando. O gol estava escancarado. Botei coberto o goleiro. Aí chegou na. Salvino, a arbitragem do Rodrigo hoje. Excelente. Não, foi boa, né? Olha, a arbitragem da semifinal não interferiu no resultado dos jogos. Então, isso nesse sentido. Nota 10. Agora. Isso aí, Salvino. É. E aí fez de novo. Aí, com toda a respeito, diretoria do Náutico. E outra coisa, a diretoria do Náutico reclama de arbitragem. Vai reclamar de arbitragem aonde? Vai aonde? Com toda a respeito. Dá um close aqui. Paulo César, não pode dar um close. Eu vou até para perto da câmera. Paulo César, me desculpa, cara. É a segunda vez, tu reincidiu no erro. Pode pegar até a punição maior, porque aí o tribunal já vai julgar de outro jeito, né, presidente? Porque a primeira vez foi a primeira vez. E com todo respeito, você errou e muito. Vou voltar para trás, que eu tô ficando muito feio na televisão. Voltando, é o seguinte. Então, resumindo, sinceramente falando, para de rir, Nunes. Esse meu câmera é incrível. Ô, Reginho, e você, Reginho, tá me filmando nesse momento. Você é torcedor do Náutico, tem que cobrar da diretoria. Diretoria, você precisa cobrar do jogador. O jogador não pode fazer gesto obsceno pra sua torcida mais de uma vez. E outra coisa, foi pra ofender o Sport. Não tem nada a ver. Ele fez um gesto obsceno dentro do campo de futebol. E como o presidente disse, e como eu entendo também um pouquinho de regra, a regra é clara. Diz o que, presidente? Quando faz gesto obsceno? Cartão vermelho direto. Então, não existe cartão amarelo. Portanto, quem questionou a federação, quem questionou a arbitragem, isso. Eu inclusive pedi à arbitragem que mandasse um brief para toda a imprensa, é cartão vermelho direto, isso. Não existe cartão amarelo. Agora, é um ato impensado, o jogador tem que ser reciclado, tem que ter um atendimento psicossocial, não faz nenhum sentido isso. Também tomei conhecimento hoje de um dirigente do Náutico que eu não conheço. A gente vai botar isso aí agora, se puder botar aqui o... Tem o áudio do dirigente falando que é arbitragem do Náutico. Se tiver o áudio aí, certo. Bota aí, porque ele precisa botar, responder a ele. Mas eu quero falar aqui uma coisa em Nunes, principalmente. O torcedor do Sport, Clube do Recife, o torcedor do Náutico, é muito bonito aquela brincadeira. Ah, tu vai perder, não sei o que, tal. Mas assim, quando passa pela aquela briga do próprio cara do campo mostrar que tá fazendo um gesto,
Quem é a gente que vai poder fazer alguma coisa isso, como é que vai pregar se paz? Se o cara que trabalha, se o cara que trabalha no meio, faz símbolo de torcida organizada, faz isso. Gesto de torcida organizada, usa boné de torcida organizada, isso. Veste camisa de torcida organizada. Aí tu vai moralizar como eu, Salvino Gomes, vou chegar aqui e vou dizer qualquer coisa. E outra coisa, jogador, você precisa se ligar que as crianças se esperam em vocês. Aí os torcedores, meninos, os meninos, estão vendo você de camisa organizada. Papai, eu quero essa camisa do Esporte amarelinha. Que camisa é essa? O papai vai dizer o quê? É. Se o ídolo... Aí, papai, aquela camisa branquinha e vermelhinha do Náutico, que é aquela do Santo que tem o um nomezinho Inferno, não é legal? Isso não existe. Então, jogador de futebol tem que ter responsabilidade também. Você é um formador de opinião. Né? Você é um ídolo e o ídolo tem que dar um bom exemplo. A gente tem tantos exemplos ruins, aí você, jogador, vai e me faz um gesto daquele. É. Desculpa, Paulo César. Se eu encontrar você na rua e você me encontrar, você pode dizer assim, eu vou reafirmar tudo. Para você, presidente do Náutico, você precisa tomar uma providência mais séria. Eu acho a segunda, que ele tem que mexer no bolso, Salvino. E não adianta estar defendendo o jogador não, tá, presidente? Ele fez, de novo, o mesmo gesto obsceno. Né? Mas, na verdade, ele fez três vezes. Teve no clássico com Santa Cruz que ele fez. Né? Aí, que não pegou. Não pegou. Mas todo mundo soube o que ele fez. Aí ninguém falou com ele. Aí no outro jogo, pegou, foi expulso. Aí hoje pegou de novo. Então, três vezes, cara. Errar uma vez é burrice. Duas vezes é teimosia. E a terceira vez é o quê, meu irmão? Sinceramente. Vamos colocar agora aqui o Eduardo Henriques, não é isso? Diretor de futebol do Náutico. Vamos ouvi-lo aí. Vamos ouvir. Mesmo um ato desse que entrou, pô. O cara tá rasgando o escudo dele da FIFA. A gente não jogou bem não, João. A gente jogou bem não, certo? Mas a gente tá na final. A gente tá na final. Sabe por quê, João? A gente tá na final? Porque o Náutico é time grande. E aquele da camisa amarela ali? Amarela. Eu ia dizer uma besteira. Amarela. Time pequeno, que nasceu agora, que ainda chupa chupeta e toma mamadeira, é assim. É pra gente jogar mal e pisar. Entendeu? Pra ele aprender. Entendeu? Porque ele é time pequeno. Entendeu? E quanto a Paulo Sérgio aí, eu não sei. Tá certo? Agora, o que a arbitragem de Pernambuco vem fazendo com o Náutico, não existe, bem. Sincero e honestamente, não existe. Não tô aqui justificando nada. Náutico não joga bem hoje, tá certo? Mas time grande é assim. Diz que camisa não pesa? Camisa pesa. Camisa pesa. E a gente tá na final do campeonato. Vamos consertar nossos erros. Vou fazer as palavras do presidente do Retrô. Né? Temos muito o que melhorar. E vamos melhorar. Entendeu? Agora, em time pequeno, a gente pisa e esfola. Aí o dirigente, eu quero agradecer à Rádio Jornal, ao João Vitor Amorim, João Vitor, que fez a entrevista. Parabéns, João Vitor, pelo furo. Furo. Agora, presidente, o senhor tem alguma coisa para falar do caso do dirigente do... Da arbitragem do Campeonato Pernambuco. Rasgar o escudo da FIFA. Mas ele rasgar o escudo da FIFA e disse que a arbitragem vem prejudicando, não. Se foi em relação aos gestos obscenos do jogador, o presidente já explicou aqui, eu também estou... eu conheço Eduardo, uma pessoa inteligente, preparada, mas é lógico que isso é um destempero absurdo. Nervoso, né? É completamente desconectado com a realidade. Primeiro porque a arbitragem do futebol pernambucano hoje é a melhor arbitragem do Brasil. E essa arbitragem do estadual hoje é a melhor de décadas. Não tivemos nenhum erro. A arbitragem de Rodrigo foi exemplar, excelente. Se Eduardo está falando de algum erro técnico durante o jogo, está completamente errado, porque não houve nenhuma marcação errada, nenhuma. E o lance do VAR foi correto. Segundo, se está falando da expulsão, novamente a arbitragem acertou. É obrigação do VAR sinalizar e o árbitro aplicar o cartão como aplicou. Então, não faz nenhum sentido. Eu compreendo que o dirigente é apaixonado, é isso ou aquilo, mas é, do ponto de vista institucional, uma irresponsabilidade, porque transfere uma justificativa que não é plausível, não é clara, não é objetiva. O Rodrigo é o melhor árbitro do Brasil hoje. Não é só de Pernambuco, não. É o melhor do Brasil. Não é à toa que acendeu a FIFA agora. E agiu corretamente, tanto do ponto de vista técnico como disciplinar. O jogador é que, infelizmente, precisa ter um tratamento, precisa ter um atendimento psicológico, etc. Eu acho que todas as pessoas têm seus momentos de desequilíbrio, então vamos reputar isso a um devaneio, um momento emocional de Eduardo, mas não tem nenhum cabimento. É, por exemplo, um jogo desse, se o Náutico chega para me oferecer uma representação, eu não tenho nem como responder, só tenho que arquivar, porque seria absolutamente incabível. É, vamos falar do Esporte da Sorte, Salvino Gomes? Vamos sim, né? Nosso parceiro. A partir de R$1,00 você já aposta na Esporte da Sorte, atendimento humanizado, saque limitado. Não é aquele robôzinho, não é? Disque 4, não, disque 3, não, não tem, né? Isso não, é atendimento massa, humanizado boa. Mesmo. Na Esporte da Sorte o seu pagamento é garantido, o depósito a partir de R$1,00 e lembrando que jogar com responsabilidade para maiores de 18 anos.
saque diário e ilimitado. Imagina, você saca agora de manhã, de tarde saca de novo, e de noite saca de novo, não tem limite de saque. É saque ilimitado e ela é muito mais que bet. Esporte da sorte é muito mais que bet. Eu quero agradecer imensamente ao Ícaro, que está feliz. Quero mandar um abraço especial para o meu amigo Sérgio, da TV Nova, lá, o grande porteiro, o cara que toma conta aqui da gente, grande isso. Sérgio. E eu quero também aqui... Manda um abraço para o Diego e o filho dele, Felipe, né? Isso, ele Diego. Pegou carona ontem. Isso cara, te mesmo. Deu carona, tu não manda um alô. Isso não mesmo. Manda vamos alô lá, pro vamos cara, lá, cara, vamos lá. Tá mas vendo? Vamos falar do Esporte da Sorte. Atendimento humanizado, Esporte da Sorte é muito mais que bet. Vamos embora falar do Leão? Vamos embora falar do Leão, falar do Santa Cruz. Olha. E falar da mensagem. Participe isso. Da enquete. Outra para o presidente. 989-35-2740. Ah. Mande mensagem para muita, o... Muita gente aqui, já começando já pau a pau com o Lucas Lima, o Kaique França, viu? Kaique muita França. Gente dizendo que o goleiro do Sport é o melhor do campeonato. É um bom goleiro. Aliás, esse goleiro de Santa Cruz também é muito bom. É, muito bom. Muito bom. Vamos agora... Eu queria posso falar aqui? O torcedor Heronildo Claudino está falando sobre o que o presidente acabou de dizer. O respeito entre os dirigentes dos clubes é fundamental. Né? Então, ele falou sobre o respeito, deve ser um gesto obsceno. Quando você faz um gesto obsceno para outra torcida, você está desrespeitando o outro clube. Então, a gente precisa respeitar sempre, gente. Futebol é um esporte, volto a dizer, dá paz. Essas brigas, essa violência toda não corresponde ao futebol que a gente foi criado e que a gente quer ver, né, presidente? Claro. Isso mesmo. Bora botar Alan Al rapidinho aqui para falar com a gente, aqui em Nunes. Alan Al, fala, solte Alan. Aí, por favor, Alan Al. É, nós tivemos ali a possibilidade de vencer o jogo, principalmente nos pés do Marco Júnior. Depois com o próprio Paulo, com o Luiz, nós temos que ter um entendimento mais claro das coisas que o adversário, muitas vezes, como não tem nada a perder, ele se lança, escolhe uma escalação mais ousada. E é normal que você, no momento defensivo, tenha que se sacrificar um pouquinho mais, e foi o que a gente fez. Mas se você me falar duas situações que aconteceram no primeiro tempo de chance de gol do adversário, a gente vai procurar argumentar. No segundo tempo, poderíamos... ter definido a partida, que seria natural a equipe do Retrô se lançar de qualquer maneira, se desorganizando, deixando muito espaço para a gente contra-atacar, e desperdiçamos a oportunidade. Infelizmente, num lance individual de uma saída de bola, a gente cometeu o erro e acabou pagando o preço. Então eu vejo um jogo equilibrado, como toda semifinal, vem falando muito da oscilação nossa, mas mesmo oscilando a gente vem ganhando os adversários. Então isso é uma coisa que a gente tem que valorizar, sabendo que precisa evoluir em alguns aspectos. Estamos também no mercado indo atrás de reforços para que a gente possa ter mais possibilidades. Hoje nós tínhamos apenas dois atacantes do banco, isso tem que ser também colocado em pauta, né? Para que a gente possa analisar de uma maneira um pouquinho mais fria. Mas, contudo, a gente está aí, graças a Deus e ao nosso mérito, numa final de campeonato, com a vaga na Copa do Brasil garantida e brigando pelo título. Alan Al falou, Salvino daqui a pouco comenta e daqui a pouco a gente volta. Diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Tá com problema no radiador do seu carro, seu caminhão, seu trator, até mesmo no gerador de sua empresa? Então vem comigo conhecer a Recife Radiadores. A Recife Radiadores é uma empresa especializada em serviços e vendas de radiadores de pequeno e grande porte. Temos uma equipe especializada para te atender. Recife Radiadores, Avenida Mascarenhas de Moraes, em Biribeira, e também em Prazeres. Nesse verão, viva a liberdade de treinar em uma academia do seu jeito com preço imbatível. Planos a partir de R$ 99,90 ao mês e o melhor, sem surpresinhas. Com diversas unidades em todo o Brasil e equipamentos de última geração. Vem pra Cellfit! Estamos de volta na minha, na sua, na nossa TV Nova. Salvino, o que é que você quer falar aí, meu amigo? Fale do Alan Al.
Olha, pra mim... A Luau tá meio... O que é que a Luau tem, Salvino? Com todo respeito, o time do Náutico hoje também acabou sendo amassado pelo time do Retrô na segunda etapa, né? Por pouco não foi eliminado, né? O goleiro Wagner teve uma grande atuação, fazendo grandes defesas, né? Então, isso. O time do Náutico, né, pra mim, hoje teve uma das piores partidas sobre o comando da Luau. Agora, lembrando também que é o seguinte, o Náutico tentou jogar com regulamento debaixo do braço. O torcedor do Náutico ficou com raiva que o Náutico jogou muito atrás. Isso. Né? Desde o início do jogo. Né? No primeiro tempo, o time acabou teve aquele gol bem anulado pela arbitragem, teve algumas jogadas perigosas e o goleiro do Náutico fez belas defesas, mas a verdade é que a equipe alvirrubra, e no segundo tempo, degringolou de vez. Não perdeu o jogo porque, naquele lance que ele mostrou ali, né, o mascote perdeu um gol feito. Deu um lençol no goleiro, um gol escancarado, ele botou tocar para dentro, quis caprichar demais e acabou, né, virando herói e vilão no mesmo jogo. Futebol sempre acontece isso. E além do mais, depois ainda perde um pênalti, né, cobrando. Agora tem que mandar um abraço para Eduardo Almeida do Jordão, né? Eduardo Oliveira, vou corrigir. Eduardo Oliveira do Jordão, um abraço, obrigado pelo carinho, né? Todo mundo ligado. Valmir Cavalcante também, quero mandar... Você entrevistou, né? Isso, Valmir Cavalcante. Quero mandar um abraço também para o pequeno Felipe Pessoa. Isso, um comentarista. Comentarista, o mini comentarista mirim. E eu quero também agradecer ao presidente aqui, que ele vai falar mais uma coisinha. E um abraço para Kaline. Isso, Kaline! Kaline, eu vim aqui, então naturalmente sexta-feira estarei com você. Aqui também. Isso. Tá vendo, Kaline? Pronto, Kaline tá pago, né? É, Kaline diz, porque senão ia acabar a amizade de mais de 20 anos, minha e Kaline. Kaline, tudo pago, né, amigo? O presidente ia fazer banco contigo. Disse que... Kaline, você disse que era seu programa? Kaline, ele veio pro nosso programa, viu, Kaline? Ele tava querendo jogar a bomba pra cima de mim, viu, minha amiga? Mas ele vai no seu programa, ele já prometeu aqui, você viu, né? Aí, ó. Kaline, quero mandar abraço. Falar em programa também amanhã, jogo certo, né? Aderval Barros amanhã. E Fernanda Durão. É, presente. Quinta-feira eu estava conversando com ele sobre o Santos. Aderval, aliás, Aderval preparou um memorando para mim. Isso. Ele e Léo, muito bem fundamentado, falando do aspecto cultural da radiofonia desportiva. E isso foi fundamental para a minha discussão sobre a questão dessa implantação do modelo FIFA no Brasil, de que é deixar o espaço de campo para a televisão. Fizemos uma experiência agora, não gerou nenhum desemprego, mas atendendo às fundamentações culturais do nosso amigo de Aderval e de Léo, nós vamos desmamar isso, como se diz, num prazo maior para nos adequarmos à diretriz. Lembrar do rádio, né, presidente? O rádio é tão importante para o futebol, é, né? nós vamos buscar aí um ajustamento com um prazo maior, a médio prazo e não a curto prazo. Tanto que os repórteres participaram do jogo ontem e hoje. No campo, e vão participar das finais. Presidente, o Neto está perguntando para o senhor aqui. Não fique em cima do muro, não, presidente. Quem vai ser o campeão? Quem ganha a final? É o Sport. Ele disse, o Neto disse que é o Sport ou é o Náutico? Fique em cima do muro, não. É, presidente, diga aí. É com o senhor aí. O Sport, na minha avaliação, hoje é um time mais composto, de com jogadores, melhores atletas, com mais qualidade técnica e com um histórico melhor. Na minha avaliação, a equipe mais bem treinada e que melhor desempenhou as funções de equipe de futebol coletiva no estadual foi o Retrô. Concordo. Mas o futebol é assim mesmo. O Náutico foi a vitória, deu um show de bola, não ganhou o jogo por um acaso. Isso. E hoje jogou muito mal. Muito mal mesmo. Como o Sport também jogou bem, mas muito aquém do que poderia jogar em relação ao Santa Cruz, considerando os valores, considerando a folha de pagamento, etc. O futebol é incógnita. Hoje, quem é favorito? Na minha avaliação, o Sport tem favoritismo. Não quer dizer que vai ganhar, porque futebol, hoje o Retrô jogou infinitamente melhor e ganhou de 1-0 e terminou nos pênaltis perdendo. O Vitória é uma máquina, jogou com o Náutico, com o time reserva do Náutico, e o Náutico empataram o jogo no último segundo da prorrogação. Portanto, não tem como cravar, salvo como torcedor. Se você for perguntar a qualquer torcedor do Sport, ele vai dizer que o Sport vai ganhar. E o do Náutico? Se for perguntar o do Náutico, ele vai dizer que o Náutico vai ganhar. Mas o Rubro Negro Evandro vai dizer quem é o campeão pernambucano. Não, ele tá aí também. Eu torço, eu sou torcedor do Sport, todo mundo sabe disso. Apesar de que isso não influencia na gestão. E diz que o senhor é um presidente que não gosta do Sport, né? É impressionante isso, né? Porque, na verdade, é o clube que eu menos ajudei. Eu ajudei mais o Santa Cruz, depois o Náutico, depois o Sport. Já por isso, para não dizer que eu ajudo o meu time. Só o seu time. Agora, o Sport, na minha opinião, o Sport tem mais condições de se sagrar campeão, porque ele leva um favoritismo por conta do plantel, por conta das opções de jogo. O Náutico está com uma dificuldade enorme de atacante. Por exemplo, na minha cabeça, a primeira providência que o Náutico teria que fazer era contratar aquele centroavante do Santa Cruz. E o menino Thiaguinho. E o Thiaguinho. Esses dois jogadores iriam completar
o ataque do Náutico. Então, olha aí. O Náutico está com muita dificuldade, o treinador está tirando leite de pedra. O Schuller, do Santa Cruz, esse homem é um monstro. O que esse homem fez em conseguir dar um estilo de jogo, organizar o Tampo Santa Cruz com poucos jogadores e com jogadores, tirando esses 5 jogadores dos outros, com muita deficiência. Mas boa sorte a ambos. Valeu, presidente. Presidente, obrigado, muito obrigado pela sua participação. Muito obrigado. Parabéns pelo público. Isso. Lembrando, arbitragem pernambucana? Melhor do Brasil. Vamos embora. Quero agradecer a TV Nova. Aqui, isso. Aqui, ali. Ah, onde é que tá? Tá aqui? Aqui, isso. Muito obrigado. Valeu, torcedor. Todo mundo, torcedor. Não deu pra ler tudo, porque o homem tava aqui, mas a gente leu o que pôde, tá? Lembrando que domingo que vem, prorrogação às 9 da noite aqui. E amanhã, jogo certo. Com Aderval Barros. E Fernanda Durão. Isso mesmo. Tchau, pessoal. Nova. Alô, alô, Pernambuco! O Jogo Certo leva até você as notícias do futebol de Pernambuco.